o ex-presidiário Luiz Inácio Lula da Silva voltou a destilar ódio em um comício organizado pelo PT. Ontem, o ex-presidente da República atacou os manifestantes, os cidadãos brasileiros, as pessoas que estiveram nas ruas para o 7 de setembro. Ele atacou de forma cruel e covarde cada um dos brasileiros que foram para as ruas comemorar o bicentenário da independência do nosso país. O Lula chamou cada um desses que estavam nas ruas de membros integrantes da Ku Klux Klan. Ou como diz ele, Cuscuz Klan. Não sabe nem dizer o nome das coisas. Ele repete. O Lula é um papagaio de barba. Se você for perguntar ao Lula o que é a Ku Klux Klan, ele não sabe, ele só repete. É um ser humano pobre de espírito, é um ser humano pobre de cultura, pobre de valores. É um papagaio barbudo que repete esses chavões, que repete esses rótulos. É uma figura que virou um ser irrelevante na nossa política brasileira. É a decadência total. É a falta do que falar. É o ciúme, a dor de cotovelo. A grande verdade é essa. Tá com raiva porque perdeu a hegemonia das ruas. Porque antigamente, pessoal, quem era que levava o povo pra rua? Era o PT. Quem é que botava o povo para se manifestar? A esquerda brasileira. E eles estão muito chateados, revoltados, com dor de cotovelo, porque perderam esse poder de mobilização. E aí, o que resta é agredir ao cidadão brasileiro. De alguma forma, querer se vingar, despejar ódio contra as pessoas que estiveram na rua. Eu vou botar a fala do Lula, que inclusive estava com a Dilma. A Dilma, que ele faz tanta questão de esconder. Mas lembre-se, quem botou a Dilma lá foi ele. Vamos ver o que disse o Lula a respeito das manifestações do 7 de setembro. Põe aí a opinião do Lula sobre o povo brasileiro. Cidadão que está pleiteando as eleições. É esse cidadão que ontem roubou do povo brasileiro o direito de comemorar o dia da independência, porque ele se apoderou da forma mais vergonhosa de um dia que é de 215 milhões de brasileiros e não dele. E fez de uma festa do nosso país uma festa pessoal. Aliás, Dilma, eu não sei se você viu na televisão, foi uma coisa muito engraçada que no ato do Bolsonaro parecia uma reunião da Cuscuz Klan. Só faltou capuz, porque não tinha negro, não tinha pardo, não tinha pobre, não tinha trabalhador. Era o artista principal, era o velho da van, que aparecia como se fosse o Louro José, participando ativamente da campanha do Bolsonaro. Desespero, né, Lula? Desesperado. O que a gente vê é um velho em cima do palco querendo agitar sua própria militância. Mas eu não estou querendo dizer velho, não é no sentido da idade. É um ser humano de ideias velhas, ultrapassadas, de discurso velho, enfadonho, cansativo, querendo dividir ainda o povo brasileiro. É o mesmo Lula que um dia desse se casou com a Janja em um hotel de luxo em São Paulo, com uísque caro, com champanhe caro, com convidados muito elegantes e bem vestidos. Procure as fotos do casamento do Lula, procure um negro, procure um pardo, procure um indígena. O discurso desse povo é totalmente diferente.
diferente da prática. O Lula tá aí sendo o bom e velho demagogo de sempre, tentando mais uma vez dividir a nossa sociedade, botar cada um no balaio, para tentar com essas políticas identitárias se sobressair em cima do povo brasileiro. Não existe isso. A única divisão que temos no país é de pessoas boas e pessoas ruins. Não importa se é branco, se é preto, se é hétero, se é homo, se é rico, se é pobre. O Lula continua com essa ideia de demonizar empresários. Ai de nós, se não fossem os empresários, os pequenos, os médios e os grandes, pessoas que têm coragem de empreender, pessoas que chegam cedo, saem tarde, pagam impostos para sustentar essa cambada aí que a gente está vendo no vídeo. Ai do Brasil, se não fossem os empresários, os produtores rurais. Deus me livre, se só tivéssemos Lula no país, funcionários públicos. Chega de máquina pesada do Estado para a gente sustentar. Chega desta cambada para a gente dar jatinho, para a gente dar viagem, para a gente sustentar filho. Chega. O povo brasileiro cansou desse discurso. Socialismo não funciona. Nunca funcionou em lugar nenhum do mundo. E não vai ser aqui no Brasil que vai dar certo. Se o Brasil optar pelo socialismo, nós seremos a Argentina amanhã. A Argentina já é a Venezuela amanhã. A Venezuela é Cuba do amanhã. Cuba é a União Soviética do amanhã. Nunca deu certo isso que o Lula quer fazer. Basta olhar para a história mundial. O Lula disse que parecia um membro da Kukluxkan. Falou errado, como sempre, né? É Ku Klux Klan. Põe aí só a parte que ele fala Kukluxkan, porque eu quero dizer para você do outro lado o que é a Ku Klux Klan, para você saber exatamente de que foi que ele chamou você. Bota aí o que é Kukluxkan, como diz o Lula, põe. ...do nosso país, uma festa pessoal. Aliás, Dilma, eu não sei se você viu na televisão, foi uma coisa muito engraçada, que no ato do Bolsonaro parecia uma reunião da Kukluxkan. Só faltou capuz, porque não tinha negro, não tinha pardo, não tinha pobre. Kukluxkan, como diz o Lula, Kukluxkan, também conhecida como KKK. O nome de três movimentos distintos dos Estados Unidos, passados e atuais, que defendem correntes reacionárias e extremistas, tais como supremacia branca, nacionalismo branco e anti-imigração. Não cola, né? O melhor amigo do presidente é um negro. Nós somos uma nação miscigenada, e se a gente fosse anti-imigração, nós não estávamos recebendo aqui venezuelanos a torto e a direito, como o governo federal tem feito lá em Pacaraima, e agora tem que fazer lá embaixo, na Argentina, por conta de governos socialistas. A Ku Klux Klan também, ela é contra a nacionalidade, contra a etnia, contra os povos nórdicos. Ela também é contra o anticatolicismo e o antissemitismo. Também não cola, né, Lula? Você querer dizer que quem estava lá era contra o catolicismo, se quem estava lá era a igreja evangélica e a igreja católica? O antissemitismo de um presidente que defende Israel, de um povo que defende Israel? Ou seja, o Lula chamou cada um de vocês de terroristas. Foi isso. Foi isso. O ex-presidiário que defende o MST, que invade terra, que queima animal, que destrói propriedade produtiva, chamou você, trabalhador, de terrorista. Simples assim. Não foi eu não, tá aí. Eu tô mostrando. Por isso que eu gosto de mostrar. Por isso que eu gosto de dizer
Eu não fico nunca no meu comentário, eu mostro. Olha, eu vou dizer uma coisa a você. Quem vai dar a eleição ao Jair Bolsonaro é o Lula. Quanto mais o Lula fala, mais ele mostra quem é. Quanto mais o Lula fala, mais ele relembra ao povo brasileiro tudo que ele fez durante seu governo. Quanto mais o Lula fala, mais o povo brasileiro tem repulsa. Lula e Alexandre de Moraes são os dois maiores cabos eleitorais do presidente da República. Quem vai reconduzir o Bolsonaro para a presidência da República é o Lula. Quem vai colocar o Bolsonaro de novo na presidência é o Alexandre de Moraes. Eles estão cada dia mais irritando os cidadãos brasileiros de bem. É fato que eu estou dizendo. Muitos petistas concordam comigo. Aliás, o Lula voltou a ser aquele Lula extremista, aquele esquerdista radical, que na verdade nunca deixou de ser. Ele apenas se escondeu atrás daquela carta que fez lá atrás para ganhar a eleição. Lula e Alexandre de Moraes. Anote, são esses dois nomes que vão dar a vitória ao Jair Bolsonaro. E outra coisa, o Lula só fez dizer que o 7 de setembro foi comemorado de forma errada. Ai, foi de forma errada, se apropriou do 7 de setembro, ai, o 7 de setembro foi roubado. Mas qual é o jeito certo, Lula? Aonde foi que você comemorou o 7 de setembro do jeito certo, pra gente ver? Eu queria saber, Lula. Até pra ver se realmente o povo estava errado. Eu queria saber qual era o jeito certo. Eles dizem tanto que foi errado, que foi errado, que foi errado, mas eu não vi o Lula fazer o jeito certo, comemorar o 7 de setembro. Eu não vi o Alckmin, eu não vi a Dilma, eu não vi o PT, o PCdoB, o PSOL comemorar do jeito certo. Qual é o jeito certo? Não tem, esse pessoal não gosta de verde e amarelo, não gosta do Brasil, não gosta da independência do Brasil. Só gosta da riqueza que o brasileiro produz. Isso é fato consumado. Fica aqui o meu comentário, o meu repúdio e a minha defesa aos cidadãos que saíram de suas casas de forma civilizada e ordeira para comemorar a nossa independência. A raiva maior desse povo é porque não houve quebra-quebra. É porque não houve confusão. Era tudo que eles queriam. Pelo contrário, foi uma festa linda em todo o Brasil.